Venha, minha princesinha. Boa tarde. Boa tarde. Hoje a gente vai fazer um teste de força. Eu e Taimara, porque a gente vai começar na academia e a gente vai ver quem tem mais resistência. O teste é o seguinte, Taimara, estica o braço. Assim? Não, as duas palmas da mão voltadas pra cima. Segura, segura assim, tá aqui também. O outro no outro. Abre a perna. Aqui, a assim, perna? A perna não, a mão. Abre a mão, abre a mão. Ai. Segura aqui. Cansei já. Já cansou? Uhum. Não, calma aí, calma aí. Faz assim, ó. Você vai ter que fazer esse posição aqui, ó. Essa posição aqui, aqui. Pra ver quem consegue ficar. Tem que ver até se tá gravando, ó. Eu vou ver. Abre a mão, tem que abrir a mão, porque na mão vai isso aqui. Deixa eu ver. Quando tiver valendo, eu vou cuidar. Deixa eu pra ver. 1 minuto e 1, vamos lá. Cuida. O quê? Deixa eu lá, tá contando. Sim, eu tô fazendo o que aqui? Tu falou que era... Mais uma. 2-0 pra mim. Porra, agora tu falou que era teste. Caraca, véi. Porra, eu comi trigo.